Oxi! Que isso, cara? Deixa eu pensar. 9? Eita. Eita. Acho que me ferrei. Tá, vou pegar esse caderninho aqui. Tá, deixa eu pensar. 20. Menos 3. Mas o que é isso aqui, gente? Quer saber? Isso aqui é uma perda de tempo. É só pegar os cadernos mesmo. Tá, cadê aquele cabeça de mexerica? Ai! Beleza, mais um. Agora deixa eu pegar essa tesourinha. Ok. Que? 15 seconds. Detention for you. You should know better. Meu Deus do céu. Mas o que? Ah! Acho que escapei. Hã? Sério? Essa não. Ah, quer ver? Toma! Ha! There's 12 people in the hall. 30 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one. Mas eu nem tenho paz. Tá, deixa eu pegar esse caderno. Acho que aqui deve ser o refeitório. Deixa eu pegar isso e vou comer um pouquinho disso aqui. Eita! Não, mano, sai pra lá! Acho que... Ai! Give me something good. Eita! Toma! Bullying in the hall. No taking drinks in the hall. 60 seconds. Detention for you. Eu tô de saco cheio! No escaping detention in the hall. Me pega se puder, otário! 99 seconds. Detention for you. Eu só quero ir pra casa! Ok, mais um caderno. Looks like it's sweeping time. Sweep, sweep, sweep. Que viagem é essa, véi? Legal! O último! Congratulations. Ok, hora de se mandar daqui. Now all you need to do is... Toma! Toma! Mas o quê? Eita! Lá está minha saída! Ai, consegui? Mas o quê? Let's go camping.